A Infinity veio aqui, lutou sozinha e venceu. Vocês chamaram 1 trilhão de coreano, 1 trilhão de NFT, 1 trilhão de transferência. Então a gente não luta mais. Vocês querem tanto assim vencer? Venceram, parabéns. Respect, vocês venceram. Aqui, eu tô dando palmas pra Respect. Vocês jogam muito. Vocês são jogadores sensacionais. Venceram, parabéns pra vocês. É isso. O Domingo dizia, mandou R$1. Que venha mais por essa. Não vão passar da porta. KKKK.